gente, nós só tá nos preparativos da fogueira de São João hoje. Leandro ali já trouxe a fogueira, mais tarde eu mostro pra vocês ela pronta. E nós vamos fazer bandeirolas pra enfeitar aqui na área, ó. Oi, gente, boa tarde, tudo bem por aí? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo pro canal. E o vídeo de hoje eu vou gravar aqui pra vocês o nosso São João na roça. Hoje eu vou preparar biscoito peta para amanhã a gente fazer o café da manhã, fazer o café na fogueira, né? Então hoje eu vou preparar o biscoito. Era para ter já feito, mas não deu para mim fazer, mas eu vou estar fazendo agora. E vou fazer também brividade, que é o pão de ló. É feito com goma e ovo e rapadura. Eu já raspei aqui a rapadura, né? Deixei ela já no ponto já para mim tá preparando o pão de ló. Aí eu vou amassar o biscoito. Aí eu vou mostrar um pouco para vocês. Não vou mostrar assim o modo de preparar passo a passo, porque senão o vídeo fica longo. Aí eu quero estar mostrando também a fogueira. E aí se eu for mostrar tudo detalhadamente, aí eu não vou conseguir postar o vídeo, porque a memória do meu celular é curta, não vai suportar um vídeo muito longo. Vou fazer também canjica. Aí nós vamos soltar fogos artificiais, chuvinha, vai ser bem legal. Então assiste aí o vídeo até o final, deixe o like, que é muito importante para o canal, e se inscreva aí se você não é inscrito, e vamos lá para mais um vídeo. Então, gente, eu vou começar a fazer aqui o pão de ló. Aqui eu tenho 12 ovos, aí eu vou bater no liquidificador esses 12 ovos. Aí eu tenho aqui essa quantidade de rapadura. Eu rapei ela com a faca, sabe? Aí ela fica assim, ó. Tem que ser a rapadura não muito serenta, aquela molinha. Tem que ser essa mais, assim, ó, mais tipo mais seca. Aí, aqui é a goma, que é o polvilho. Aqui tem 1 quilo de polvilho. Aí eu vou bater esse aqui com esse, aí daí eu mostro pra vocês, tá? Lembrando que eu vou colocar a mesma quantidade. Eu medi esse polvilho, deu uma vasilha cheia dessa aqui. Aí eu coloquei a mesma quantidade de rapadura. Não precisa colocar açúcar nem óleo, só vai ser esses 3 ingredientes: cravo e um pouco de fermento, que é o pó real, fermento em pó, ou qualquer outra marca que você queira usar. Então, ó, gente, eu já bati aqui os 12 ovos com aquela rapadura que eu mostrei, né? Aí eu vou acrescentar aqui junto com esse polvilho aqui e vou colocar o cravo moído. Aí depois eu vou bater novamente aí eu vou usar a batedeira ou uma colher de pau. Aí eu misturo bem até a massa ficar lisa. E por último eu coloco o fermento, uma colher de fermento, e coloco para assar no forno, igual mesmo um bolo. Aí fica uma delícia, né? A diferença é que ele é feito, é a mesma coisa do preparo de um bolo, só que só usa esses 3 ingredientes. Aí agora eu vou misturar esse aqui com esse polvilho. Eu não coloquei o polvilho tudo, né? Pra ir colocando aos poucos. Aí eu vou misturar aqui e eu mostro pra vocês, tá bom? Então, ó, pessoal, eu achei que ficou mole, aí eu coloquei um pouquinho só a mais de goma, né, que é o polvilho, porque eu achei que ficou muito mole a massa. Eu não vou usar a batedeira, porque a massa tá muito bonita. Eu vou bater com a colher aqui de pau mesmo, e depois eu vou acrescentar o fermento e colocar para assar. Olha aí, gente, como que ficou, ó. A massa ficou bem lisa, ó, cremosa. Eu vou usar uma tampinha desse aqui, ó. Aí agora é só mexer e colocar na forma, colocar para assar. Quando tiver assada, eu vou mostrar o resultado final.
E amanhã eu vou fazer o café lá na fogueira, lá na brasa, né? Dia de São João, a tradição. Fazer o café lá na fogueira, comer com esse pandelózinho aqui, o biscoitinho peta. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom, pessoal? Agora eu vou colocar na forma, depois de assado eu mostro o resultado. E aqui eu tô fazendo a canjica, ó, com amendoim. Eu tô esperando ela ficar bem cremosa, ferver. Coloquei amendoim, leite condensado e coloquei leite em pó também. E açúcar. Agora é só esperar ferver, né? E tá pronta. Aqui, ó. Aqui só tá a correria, né? Daqui a pouquinho à noite nós vamos acender a fogueira. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Pessoal, vou fazer o biscoito peta. Eu vou preparar só 1 quilo de biscoito. Aí eu coloco aqui, ó, a goma, que é o polvilho, né? Aqui é goma dos Gerais, tá vendo? A goma de mandioca, ó, lá dos Gerais. Do Rio Pardo de Minas Gerais. Quem é meu inscrito Rio Pardo de Minas Gerais, essa goma veio de lá, ó. Aí aqui eu vou colocar, escaldar com essa água aqui, ó. Aqui, ó, óleo e água e 1 colher de sal. E aqui é só mexer, deixar esfriar um pouco e acrescentar os ovos, amassar, né? E aí tá pronto. É muito rápido de preparar, ainda mais 1 quilo, rapidinho assa. Eu vou mostrar ali pra vocês meu forno que eu uso pra fazer biscoito, ele é bem rápido. Eu usei, gente, pra fazer 1 quilo de biscoito peta, eu uso 1 copo desse aqui, ó, de água, e um pouco assim de óleo, mais ou menos assim, quase 1,5 de óleo e 1 colher de sal. Aí eu escaldo, depois eu coloco mais ou menos não, eu coloco 12 ovos. Se for caipira, vai mais de 12. Se for de granja, vai 10 a 12 ovos. Aí a massa, até a massa ficar lisa, aí eu coloco dentro de um saquinho de açúcar e furo um furinho no fundo e vou passando na forma montada, né? No forno bem quente, fica uma maravilha. Outro dia eu vou gravar um vídeo detalhadamente mostrando pra vocês passo a passo do biscoito, porque hoje tá bem corrido pra mim, aí vai demorar. Gente, ó, o meu forno que eu acho é um forno a gás. Eu já vendi biscoito na feira, aí eu já fiz biscoito, já vendi na feira, né? Aí eu tenho esse forno. Na época eu fazia biscoito, pães, ele é bem quente. Aí eu vou colocar, olha lá pra vocês verem, ó, deu aquela forminha de pão, deu essas duas menor, essa daqui e essa, ó. Agora eu vou amassar o biscoito. Eu deixei no médio, assim. Já fiz aqui as bandeirolas, Flavinha, o João e a prima dela. E depois eu vou armar aqui, arrumar a mesa, né? E deixar tudo bonitinho pra fogueira, né? Bom, gente, eu já me arrumei. Agora nós vamos acender ali a fogueira. O pessoal já até acendeu já. Aí eu já terminei de assar aqui os biscoitos. A luz tá um pouco escura, mas eu vou gravar assim mesmo pra vocês, ó. Aí eu terminei de fazer os biscoitos do pandeló. Vou mostrar aqui. E a canjica também. Aí eu fiz os biscoitos. Aí eu vou colocar... Ficou bem douradinho, ó. Aqui ficou as brevidades, os pandeló. Aqui, ó, pra vocês verem, ó. Eu fiz 5 formas. Esse aqui quase que queima, ó. Mas ficou bem fofinho. Ó. Ficou uma delícia. E aqui os biscoitos. Depois eu vou montar ali a mesa ali fora. Aqui, ó. Forrei a mesa aqui. Ó o João aqui como que tá, gente. Ó, dá um oi, João, pessoal. Olha aqui, João.
Vai, João, dá um oi, pessoal. Oi. Flavinha. Oi. Mãe. Aqui tá o João vai soltar aqui, ó. O que você comprou aqui, João? Está. Chuvinha. Aí nós vamos soltar agora, viu, pessoal? Aquela ali, gente, é da casa da minha sogra. Depois eu vou... Nós estamos começando a colocar fogo na fogueira. Minha sogra já colocou ali na dela já. Minha cunhada ali já colocou. Tá tudo escuro. Viva São João! Aí, gente, nós já colocou fogo aqui na fogueira. Solta, João, chuvinha. Aquela lá da casa da minha sogra. E talvez eu não consiga gravar muito conversando por causa do barulho de som, né? Eu tenho medo de dar direitos autorais. Êêêê! Uhul! Muito bem, João. Noite de São João na roça, pessoal! Viva São João! Viva São Pedro! Uhul! Vai, João! Agora, pessoal, nós vamos lá pra a outra ali atrás da minha cunhada Vanete, que é da minha outra cunhada Aninha. Aqui, ó. A fogueira. Ei, seu lá. Seu pai tá com ela. Maria Laura, ó. Maria Laura, João. Flávia, tira a foto.
Esse é o São João. Galera aqui no cumprimento. Tadinha ali de boa ali. Comer dos traques, a galera. Na frente ali tá a fogueira. Soltar aqui fogos. A bamba aí, Leizão. Aí morreu. Lezinho colocando mentira. Eita, acendeu o movimento ali. Oi, galerinha, noite de São João na roça. Deixa eu ver. O que é isso aí, João? Você vai soltar? Mostra aí. O que é isso aí? Vamos lá soltar? Vamos? Bora lá? Ó, gente, tomando vinho quente. Olha aqui pra vocês verem, ó. Vinho quente com sangue. As meninas fizeram aqui, ó. Fala, seu Guga. Eu não sei se pode ver essa mulher. Cadê, João? Esse tá rindo. Ela tá fazendo as conversas. Ela foi lá e queimou. Tia Val, Maria Laura. Dá um oi. Tá bom, tempo você tem. Obrigada. Ó, vocês no Rio de Bom dia, gente. Outro dia aqui na fogueira de São João. E eu tô aqui com minhas cunhadas, Leandra, Maria, minha cunhada Vanete, minha cunhada comadre Aninha. Aqui, Flávia, levanta. Vai tá mostrando. Valda,
Comendo bolo com Deló. Meu pai. E aqui meu esposo tinha Antônio. Olha pra câmera que o povo quer ver. Fala aí, seu Antônio. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Maria Tá de Laura. parabéns, hein? Nós assamos pernil de porco. Maravilha pra vocês verem. Que é outro dia, né? 24 de junho. E nós estamos assim ainda, ó.